E aí, galera do Grau, tudo bem com mais um vídeo? Já deixa o like, se inscreve no canal, segue nossas redes sociais, vai tudo aqui, ó, aparecendo lá do vídeo. Ô, geral, Vitor, eu, Lucas, velho, e hoje, bora falar sobre o projeto dessa bike aqui, né, mano? E hoje, velho, vamos decidir e colocar na régua o que eu vou fazer aqui nessa bike. Pra quem não sabe e não viu outros vídeos, essa bike aqui, mano, vai ser aro 24, igual tá ali na frente. Não vai ser esse conjunto que é da minha bike azul, né? Até vi uns comentários do pessoal, mano, cadê sua bike azul? Mano, como eu não tô mais andando de bike assim, não ando mesmo. O máximo que aquela bike anda é quando vai pra São Paulo, algo do tipo, né? Aí eu pego ela, tá ligado? E não tá servindo por enquanto pra nada, entendeu? Nem pra gerar conteúdo e tudo. Então por isso que ela tá ficando parada lá dentro da casa do Vi. Então, mano, por isso que ela tá sumida. Quem sabe mais pra frente, bem mais pra frente ela aparece. Então, mano, voltando ao assunto aqui, ela vai ser 24. E, mano, tava olhando lá e o Vitor mandou uma foto que o inscrito mandou, né? Que tem essa daqui motorizada. Mano, pior que eu fiquei surpreso, mas depois eu tinha lembrado que já tinha visto uma motorizada Bandene na internet que eu pesquisei. E, mano, ele mandou uma rosa, tá com motor de mobilete, né? Muito brisa, velho. E, mano, lá, velho, ficou um pouquinho apertado, hein, mano? Ele ficou mais aqui, chegou aqui, ó. Mas acho que o carburador dá espaço, mano. Não sei, vamos ver. Tomara, hein, velho. Qualquer coisa quando vai desmontar o motor da sua bike, né, Vitor? Nós coloca aqui pra nós ter uma noção, entendeu? Dá pra nós fazer esse vídeo depois. Já é uma boa pra nós marcar aqui e fazer. Já comentei isso na de fazer. Ah, esqueci, né, mano? Pegar o motor lá e colocar aqui pra nós ver. E, mano, uma coisa que eu vi nessa bike rosa também. Desculpa se estiver fazendo barulho de aspirador, mano. Aqui tem uma lava rápida aqui do lado. Ele colocou a garupa presa aqui. Ela veio normal, igual essas daqui, e prendeu no eixo. Que brisa, né? Até que ficou legal. Ela veio até aqui, ó. Tipo, igual ali. Só que aqui, ó, ficou. Quem sabe, né? Posso fazer um teste. De qualquer jeito, eu vou ter que comprar uma garupa. Do jeito que eu vou fazer aqui, isso aqui não vai dar, entendeu? Que tá muito curto. Como vou ter que comprar outra garupa, nós podemos fazer esse teste de jogar ela aqui. Ou mesmo aqui, ó. Pode ser também. Pra não ficar chato, né? De tipo, ah, vou tirar a roda. Aí acaba saindo a garupa. Eu posso colocar aqui, ó. E outra coisa também, mano. Vou colocar a suspensão de moto, mano. Provavelmente. Não sei se eu coloco. Mano, acho que eu vou colocar da Pop 100. Entendeu? Por quê? Acho que ela tem menos carga, né, mano? Porque ela é mais leve, a Pop 100. Então, aí, Vitor, pesquisa aí. Suspensão traseira da Pop 100. Vamos ver quanto que tá custando uma suspensão dessa. Pra ser substituída aqui, né? Já que ela vai ser uma 24, vai ter que aumentar a balança, vai ter que descer mais. Pra ter mais espaço, entendeu? De curso. Então tem que ser maior. E também o peso do motorzinho, tá ligado? E também vai andar muito mais rápido, então não pode ser muito mole. E aí? 1.078. Olha lá. 178. Mesmo preço que nós viu lá. Tipo, pra mobilete, né? Também pode ser da mobilete, tá? Pode ser. Acho que. Só é melhor ir lá comprar no cara que nós viu ali na Praça 8. Tá o mesmo preço e é da Mobi. E eu lembrei disso o quê? Mobilete é mais leve ainda. Então faria mais sentido colocar a suspensão dela. Pra não ser muito rígido. Quem sabe, né? Aí, mas comenta aí, pessoal. Deixa a suspensão preta ou cromada, né? Preto, né? Não sei. Tem que ver isso daí. O ruim do cromado parece que ele meio que some, não sei. Vamos ver, né? Outra coisa, mano. Vai ter que comprar VMAX essa bike, né? Putz, merda, mano. Já coloca lá, Vitor, na calculadora também. Já colocou, né? Pesquisa aí. Um par de VMAX completo, né? Nem precisa, nem precisa. Que já tenho aqui em base. Que eu vou montar. Não vou comprar na internet, né? Porque precisa ser inteiriça e raio tem que ser grosso. Então vou ter que mandar os caras fazer aqui. Coloca aí, 500 conto. Com cubo de disco e tudo. Se eu chuto que é mais. Mas vamos colocar isso aí, 500 conto. Tá. Vamos pesquisar logo o motor dela, velho. Coloca aí, motor. Esse eu sei. Tem esse e tem outro também. Vamos chutar que vai ser esse. Cara, o tanque já vem grande, né? Olha lá, deixa eu focar pra vocês verem. O tanque é maior. Ó. Não mostra aqui. Parece maior. Olha lá, 2 litros. Ah, 2 litros. O tanque é maior. R$ 1.200. Só o motor. Caraca. O bom é que o tanque vem maior, né?
Só que eu não sei se eu queria um tech maior. Mas vamos colocar o tech maior, vai. Quem sabe, né? Colocou aí já. Outra coisa que vai precisar essa bike. Guidão. Mas resolve depois. O que mais falta aqui, Vitor? Vai vir roda. Frear disco, né, velho? Isso aí. Vamos ver quanto que tá, mano, que eu tô desatualizado. Pesquisei. O mesmo. Freio a disco não. Shimano M315. Vamos ver quanto tá. Nossa, deixa eu ver. 600 pila. Volta lá em mais opções. Tem mais barato? Não. Tem de ser, mas só vê o manete. 200 só de. Quase 300 só de trás, velho. 600 conto. Mano, se eu não me engano, eu vi os mais baratos na Shopee, né? Você acha os mais baratos? Vamos ver, né, mano? Cara, freio tá caro, hein, velho? Vamos ver se eu vender aquela lá separado tudo. Eu vou acabar não vendendo o disco. Disco não, é a pinça, entendeu? Aí vai ter que ser utilizado aqui. Mas se eu não me engano, acho que eu tenho uma pinça dianteira lá. É dianteira ou traseira? É traseira. Lá em casa, mano. Então ela vai servir pra colocar na frente o Tony, velho. Eu quero, agora eu quero montar um motorizado, frear disco hidráulico. Frear disco, ó. Pinça hidráulica. Atrás e na frente, que é muito ruim mecânico. Não freia nada. Então o hidráulico vai fortalecer, vai ficar top. O que mais aqui? Mano, já coloca 600 conto aí, se caso for comprar nova. Mais Que é a do freio, né? Tá certo. Já colocou? R$ 600 do freio? Coloquei Ah, então tá certo. O banco, mano. Esse banco aqui vai parar lá na Barra Forte. E da Barra Forte vai vir parar aqui, que aquele banco é mais novo. Não vou comprar o original dela, mano. Por quê, Lucas? Eu vi que vocês ficaram bem divididos no comentário. E tá bem um grande fator, mano. O banco é muito caro, velho. Tá R$ 300. Você é louco? 300 conto. 300 e pouco, quase 400. Num banco, mano. Você é louco? Tô ficando maluco. Então eu vou descartar isso daí, mano. Nós vai utilizar o XR, que é 10 em conta. Então já que nós não vai gastar nada, nem conta essa parte. Então praticamente é isso, né? Guidão. Ah, não. Tem o amortecedor, velho. Amortecedor 24 aí. Já coloca aí. Amortecedor Zoom, dois andares, aro 24. Se não me engano, tá 300 e pouco. Igualzinho, igualzinho isso daí. Passa mó tempão e ainda continua isso daí. 24. Quanto aí, Vitor? 239. Deixa eu ver se é esse mesmo. Não, esse não, esse é do ruim. Não? Esse aqui não tem regulagem, é pesadão. Deixa eu ver outro aqui. Tem essa dica, tá, pra vocês aí, ó. Ah, tem muito amortecedor e nenhuma. Ah, já do grau. Achei o específico, que é mais barato. Tá, 355. É igual esse, deixa eu ver se é mesmo. Vamos ter certeza aqui. Igualzinho. Madeira. É. Que tem uns que é mais fino, tô vendendo, entendeu? É esse daqui mesmo, idêntico. Então, vai ser um D. Já coloca aí. 355 na calculadora. E, mano, mesinha. Esses negócios eu não vou colocar aqui. É óbvio que vai ter que vir aqui, né? Mesinha eu já tenho em casa. Guidão, nós vai ter que arrumar um. Vai colocar a buchinha. Tudo tá aqui, ó. Vai ser a mesma coisa praticamente. Vai mudar que aqui vai ser embreagem. Isso, hidráulico vai vir pra cá. Freio vai sumir. E aí? Hã? Pneu, né? Também, né? Tem que comprar pneu. Pneu coloca aí. Cada um tá quanto? 90, né? 90 mais 90. Quanto deu tudo aí? Pra ver os cálculos aqui, mano. Eita, ah, impossível, que é 10 conto. 3.000. Sério? Mentira. Cadê? Tá preso. 3 mil reais, velho. Isso é doido. Se liga o bagulho. E aí, Lucas, você vai fazer? Vixe. 3 conto se for montar tudo novo. Vai faltar também aquela peça ali, ó. Aqui, entendeu? Pra colocar o pé. Não quero fazer igual fiz na Barra Forte, mano. Que acaba empenando fácil, entendeu? Vou fazer também aquele esquema do freio no pé, tudo, igualzinho aquele. Vai ter que aumentar isso aqui, ó. Isso aqui não tá muito difícil, não. Cortar bem nessa risca aqui, certinho. E o cara vai ter que achar outra chapa igualzinho essa, né? Mesma grossura e tudo. Pra poder alongar, ó. Não sei se vai, acho que vai vir até aqui, tá bom, ó. Dessa parte.
Vim até aqui, ó. Tá ótimo. Tem que ficar esperto pra montar certo, né, Vitor? Os dois tem que estar na régua, mano. Imagina, um tá mais, outro tá menos. Vai ficar assim, ó. Aí não vira, né? Tem que estar certinho. Acho que até aqui tá bom. Tem que ver. Depois colocar, tentar colocar a roda aqui. Claro que não vai dar, vai bater ali. Mas só pra nós ter uma noção, tá ligado? Aqui, mais ou menos. Essa balança vem aqui e vai ficar assim, ó. Vai ficar meio envergadinho. Pra dar, né? O curso. E veio. Como bagulho gasta, né, mano? Se for fazer daorinha, trampo bonitinho. Nós não contou pintura, tá? Vocês veem. 3 mil reais. Cara, o bagulho é caro, velho. Caro, caro, caro. Cara, que eu vou pesquisar direitinho, mano. Por quê? Vmax, essas coisas, eu vou pesquisar na internet. Usado, entendeu? Vamos ter que recorrer para coisas usadas. É bom que gera mais conteúdo, nós reformando, deixando a cor que quer. Por quê, mano? Se for para comprar tudo novo, é meio que impossível, né, mano? Então, grau do grau, vou finalizar o vídeo por aqui. Claro, o motor vai ser novo. Agora, de resto, vou pesquisar na internet e tentar comprar usado. Então, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que tenha gostado. É nóis, falou. Até o próximo vídeo.